os políticos estão envolvidos. Tem um bagulho em cima que, tá em, que ajuda isso tudo e mantém essa parada viva. Isso é uma pira? Ou tu acha que... Não, camarada, não é. Não é. Brasil atual, 8 dias, o Lula indicou a ministra Daniele Vaguinho para o Ministério do Turismo. A Polícia do Rio de Janeiro investiga há mais de 15 anos o envolvimento do Jura, que é um miliciano assassino, que foi condenado a 20 anos de cadeia, com a Prefeitura de Belford Roxo. Investigação policial, fato. Então é evidente que para combater a milícia do Rio de Janeiro, eu não posso admitir um ministério do governo Lula, uma ministra que tenha qualquer tipo de ligação com o miliciano. Qualquer tipo. Não estou dizendo que ela é criminosa. Não sou equivocado de afirmar isso aqui. Tá? Mas ela tem relação. O Jura, o miliciano, condenado, apoiou a candidatura dela. Tá? Então, meu amigo, evidente que tem um link da política. Vamos lá. Eu tenho que falar de novo do Adriano. Morto pelo BOPE da Bahia, pistoleiro de aluguel, do escritório do crime, a esposa do Adriano, a ex-mulher do Adriano, né? E a mãe do Adriano trabalhando no gabinete do Flávio Bolsonaro. Né? Então, eu tenho que fazer, já que eu falei aqui, eu sei que eu vou apanhar, vou me chamar de comunista e tal, mas eu tenho que fazer. Eu não admito nem o Lula ter uma ministra do turismo com qualquer tipo de vínculo, qualquer tipo de vínculo. E também não admito um senador do Rio de Janeiro, tá? Filho do presidente da República, empregar no seu gabinete a mãe e a ex-mulher de um pistoleiro. O problema, cara, é... Não sei se tem solução, cara. Rio de Janeiro? Porque o Rio de Janeiro, esse eu já meio que fudeu. Ali eu acho que fudeu. Pô, vagabundo roubar celular de fuzil é muita coisa, tá ligado? Isso aí, no Brasil, que eu saiba, só tem... Vagabundo roubar celular de fuzil no ponto de ônibus da faxineira. A mulher tá indo pra trabalhar de serviços gerais, 4 da manhã, para uma Hilux que custa 200 mil reais, um bandido de fuzil, o fuzil custa 50 mil, e ele rouba um celular. Olha que loucura mesmo. É uma loucura. É um bagulho. E tem gente que diz, tem político brasileiro que diz que roubo de celular deveria poder, é autorizado, né? Tem gente que fala isso aí. O Lula falou essa porra, vamos falar. O Lula disse isso claramente, meu irmão. Não pode, meu irmão, não pode. O Rio de Janeiro, se a gente... Nós estamos vivendo um momento interessante no Brasil. O STF tá promovendo o império da lei no Brasil. Tá? Tomara que esse império da lei ele funcione para tudo. Tá? Eu não sou solidário a quem invadiu o Congresso Nacional, nem o STF, nem o Planalto. Eu não sou solidário mesmo. Tá? Eu acho uma barbaridade o cara chutar um cavalo da Polícia Militar do Distrito Federal que caiu no chão. Então tinha lá uns caras de camisa amarela dizendo que é patriota, Deus, pátria e família, chutando um cavalo da PM. Aquilo ali, né? Os caras fizeram... Tinha alguém dizendo lá que era patriota, Deus, pátria, família, liberdade, chutando um policial militar da Polícia de Brasília, que caiu no chão e estava sendo chutado, espancado pelos tais patriotas. Né? Eu não posso ser solidário a isso. Quem é solidário a isso é um louco, né? Ah, mas tem que... Não tem que bater em policial, não tem que quebrar computador, não tem que fazer porra nenhuma disso, né? Tem que votar a cada 4 anos... Eu posso tirar essa cambada e colocar outra cambada. E nós tiramos uma cambada já. Tiramos uma cambada. Tira uma cambada, bota... Tira. Até acertar. Um dia a gente vai acertar essa porra. A gente estava falando antes do STF, que tem a ver... Tomou a decisão, inclusive, de afastar o Ibanez, né, que é o governador do DF. 70% dos votos, viu? Pois é. Eu achei... Pesado, e o, né? E o Flávio Dino? O Flávio Dino não é o atual ministro da Justiça e Segurança, caralho, não sei o quê. Cara, eu vi um áudio esses dias. Posso estar falando merda, eu posso estar equivocado aqui, mas eu queria entender. Cara, eu não sei o que aconteceu ali também, viu? Eu tenho conversado, hoje eu conversei muito com os policiais militares de Brasília, que estão muito chateados, sabe? A Polícia de Brasília está sendo culpada de toda aquela confusão, né? Cara, tem um vídeo aí que você vê o esforço dos policiais militares de Brasília para prender os manifestantes dentro do Planalto. E você vê claramente um coronel do Exército Brasileiro, claramente tentando impedir os policiais, sabe? É, mas então, é foda que a gente também tem um vídeo dos caras tirando foto, né? É, também. Tem um vídeo do policial militar de Brasília bebendo água de coco, tá? E o pior de tudo, cara, com todo respeito ao André Torres, tá? Ao ex-ministro da Justiça. Camarada, um cara que assume um cargo de secretário de Segurança Pública do DF...
no dia 1º de janeiro e entra de férias no dia 3 para ver o Pateta na Disney, não é um cara muito correto, não. É. Com todo respeito a ele, eu não tenho informações sobre a questão de honestidade dele. Pelo contrário, eu sei que ele fez uma brilhante carreira na Polícia Federal, brilhante, cara muito respeitado. Mas eu convido você para ser secretário de Segurança Pública de Brasília. Cheio de pica para explodir, manifestação. Todo mundo sabia que ia ter um caô ali. O cara tem que falar para a esposa e para a filha assim, ó, esse ano não vai ter Disney não, tá? Esse ano o papai vai assumir, até porque férias é depois do teu trabalho vencido, não é isso? Ah, mas eu não gozei férias como ministro. Meu irmão, perdeu as férias, agora tu é secretário de Segurança Pública. Mas o Ibanez também autorizar que o secretário se ausente. É uma fraqueza do Ibanez, mas eu vi um vídeo do Ibanez esses dias, um áudio do Ibanez, conversando com o assessor, e o assessor dizendo que os manifestantes saíram do setor militar urbano, do quartel-general do Exército, e eles estavam muito pacíficos, tá? E eu acho que esse áudio pode ter induzido o Ibanez ao erro, tá? Inclusive a Polícia Militar de Brasília escoltou os manifestantes andando até a esplanada dos ministérios. Até a Praça dos Três Poderes, né? Agora, camarada, eu não sei o que aconteceu ali. Eu só fico triste de pessoas que eu gosto, que são minhas amigas, que votaram em Bolsonaro como eu votei, achar normal alguém encher um policial militar de porrada que caiu no chão e ser espancado com vara. Alguém achar normal chutar um cavalo. Assim como... Cagar em cima da mesa dos caras. Assim como eu tenho um amigo que, no dia que o Roberto Jefferson efetua 55 disparos contra policiais federais, eu tenho um amigo em rede social que falou assim, é isso aí mesmo. Porra, tá maluco. Calma aí, então, você quer matar uma policial federal que estava no plantão na delegacia de manhã e ela recebe uma ordem de autoridade constituída, que é o STF, ela vai efetuar uma prisão. O Roberto Jefferson estava no crime, porque estava portando armas que ele não tinha autorização. E você acha que ele tem que ser recebido a bala? É isso mesmo? É isso mesmo? Então, meu amigo, é barbárie. Você está em outro time e eu não estou no teu time. Isso, para mim, é barbárie. Roberto Jefferson, um vagabundo que já estava envolvido no Mensalão, que era a base aliada do governo Lula, jamais poderia se misturar com o governo Bolsonaro, jamais poderia ter espaço, jamais um bolsonarista raiz poderia admirar aquela posição de atirar nos policiais federais. Que, porra, cara, dá uma pena. Aquela policial não morreu por pouco. O tiro passou na lateral dela. Acho que é a Karen o nome dela. O outro policial era Marcelo. O cara jogou granada, meu irmão. O cara mal, meu irmão. Caralho, cara, né? Aliás, um cara que foi relator da lei anti-arma, da lei de desarmamento. Então, além de mal, mentiroso, sabe? As pessoas esquecem, Igor. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ajude-nos a continuar fazendo vídeos e shorts com qualidade, informação e humor.